Mais alto? Sim ou não? Boa noite, Mação! Fantástico!
fantástica moldura humana hoje aqui para receber também uma fantástica banda que iniciou o seu percurso em 1981, vem do Porto, vocês sabem tudo isso, mas digam uma coisa, estão preparados para cantar? Trazem as vozes afinadas? Isso é muito pouco, sim ou não? Muito bem, agora que já estão preparados, digam lá. GNR são siglas. Vocês sabem o nome desta banda? GNR. Vamos começar pela primeira sigla. O G vem de grupo. E o resto? Alguém sabe? Grupo novo. Como? Não ouço. É por eles que nós aqui estamos, vamos dar continuidade à festa, vamos dizer que vocês são um fantástico público, muito obrigada por terem vindo a Mação, o palco não é meu, pertence-lhes, eles vêm aí para marcar a vossa memória, vocês vão sair daqui estonteados porque vão vibrar ao som dos... GNR, boa noite, divirtam-se, inspirem-se com a música. Thank you.
Johnny Cash. Well, I do, I'll come out.